pensa agora na minha. Ele vai ganhar o prêmio. Ah, por nada, ele já botou um negócio na mão dele aqui, ó. Eu ganhei do
Quase que eu perdi. Eu pensei que era o balão, mas eu não ganho. Tava não, é o carreirão. Só pra cá, não, não tava na grande, não. Mas deixa você pra frente. Agora tem que bater. Não, você é jogador pra frente demais, tem que apanhar mesmo. O que é isso? Eu quero jogar pra você de novo, não gostei não. Tava ganhando, deu sorte. Tava não, você deixou a dama pra mim com o meu pé. Você deixou a dama pra mim com o meu pé. Ô, Alexandre. Empatei com o espaço aqui. A chave do cara é certo. Não dava forçada assim, mas uma peça aqui não dá nada. Você pensa o quê? Não. Ô, moletinho. Vem cá, deixa eu ver o próximo vídeo. Vem cá, você bateu nele? Eu bati nele. Pra quem bate de novo? Eu jogo ganha, pra eu ganhar dedão no carreirão. Eu jogo ganha o dedão pra ele, bateu. Eu joguei na minha garçom. Rapaz, sem guardar um gol, né? Ganhar de quem? Tem muito. Mas, Quatro não ganha nada. Batendo com gol, você vai ganhar de quem? Ganha até R$400. Ah, não tá bom, não? Só um finalzinho pra ver. É louco. Tá bom, 6 milhões. Você fez quantos pontos? Pô, então fez muito, eu fiz 3 no dia 10 e na casa de pra ver se eu recebia a metade do prato. Vamos ver com 6. Terminou aí? Tá. Alexandre, pagou meus pontos aí? Aqui já é outra. É outra virada aí com ele aqui, ó. Matou eu? Você já marcou meu aí? Ei, só um pouquinho. Ganha mesmo, não tem que cantar mesmo. Não quer que você não, né? Batei com uma régua aqui, não. Batei mais uma régua. Não quer você não, aí? Não, não jogava, não. Eu ia jogar ali, deixou pra Evandro. Vai lá. Bati nele. Com meu, João. Peraí, só um pouquinho. Cadê o configurador? Vamos fazer a conta. Essa vela toda aí batendo. É, tá vendo? O cavalo tá no meu jeito, não vai ficar na farinha, não. Não, eu já tô perguntando se tá sendo filmado. Ô, Alexandre, me batei com o Evandro. Tá. Pra tá gravando o lugar de quem? Né, professor? Eu gosto da partida, ele quer que eu jogue a partida dele, eu vou jogar a minha.